O manejo de resistência é um assunto bem importante para o produtor rural para administrar suas lavouras e obter maior resultado. No ano de 2017, a UPL obteve três registros de produtos que conseguem auxiliar o produtor a ter um melhor manejo. Urias Costa, diretor comercial para a região sul, vai me explicar quais são esses produtos. Bom, Aline, uma preocupação da UPL no desenvolvimento de novas tecnologias foi trazer novas oportunidades, novas soluções para problemas fitossanitários que a gente tem nas lavouras no Brasil, principalmente nas culturas de soja, milho e trigo, que são culturas de muita importância aqui no sul do Brasil. Quando a gente fala de manejo de resistência, a gente tem uma preocupação no manejo de resistência em vários segmentos dos problemas que atingem as lavouras, que são ervas, o controle de doenças e o controle de insetos. Então, em 2017, nós conseguimos trazer três novas soluções. A primeira delas foi o Esperto. O Esperto é um inseticida, principalmente focado no controle de plantas de insetos sugadores em vários cultivos que a gente tem aqui no Brasil. E é um problema que estava de difícil controle. O Esperto, ele veio preencher essa lacuna. Ele tem apresentado um excelente controle, principalmente aqui no sul do Brasil, no controle de percevejos, um controle diferenciado em relação aos produtos mais tradicionais de mercado. Uma outra solução que a gente trouxe para o mercado foi o registro do Facinate, que é um herbicida. Esse herbicida, esse segmento, ele vinha sofrendo um problema de resistência de ervas, principalmente no controle de capim amargoso, da buva. Essas ervas são. Hoje chamam muito a atenção do produtor e que os produtos tradicionais vinham tendo problemas de controle. E o Facinate é uma molécula ainda nova nesse manejo de ervas para esses cultivos, principalmente na dissecação pré-plantio, e que a gente vem tendo excelentes resultados, né? Foi um produto que a gente já lançou e comercialmente a gente já está no campo e tendo muito bom resultado. E o terceiro lançamento. Foi um novo produto no controle de doenças de soja principalmente, que é o Trizimã. O Trizimã, eu gostaria de explicar que é um produto que tem três ingredientes ativos, e ele tem na sua formulação um produto que é um multissítio. Esse produto multissítio, ele colabora muito no controle de doenças, por ele ter vários sítios de atuação no controle do fungo. E ele vem quebrando essa resistência que esse fungo adquiriu ao longo dos anos a alguns produtos tradicionais do mercado. Então, ele é uma solução bastante completa, o Trizimã, que já saiu o registro dele na cultura da soja, a gente já fez o lançamento dele nesse ano, né? Então, a UPL, nessa preocupação de sempre estar investindo bastante em novos registros, em novas tecnologias, já esse ano nós conseguimos, no ano da safra 2017 e 2018, nós tivemos esses três lançamentos muito focados nas soluções dos problemas de resistências. Urias, pelo que tu me explicou, são três produtos com segmentos diferentes, atuam independentemente, e eles conseguem atender todas as regiões do país para conseguir solucionar esses problemas? Sim. Tanto o Esperto, que é um inseticida, o Facinate, o herbicida e o Trizimã, um fungicida, eles estão registrados em âmbito nacional e cadastrados em todos os estados. Então, a soja que se planta no Mato Grosso e a soja que se planta aqui no Rio Grande do Sul tem problemas semelhantes e o produto pode ser aplicado em todo o Brasil. Eu conversei com Urias Costa, que é diretor comercial da região sul da empresa UPL, Aline Merladete, para o portal AgroLink.